Calma, poderia me ajudar? Revele. Ah, de novo não. Eu faço ensaio pra assustar. Onde o Praxiamon disse que eu podia nadar. O banheiro te espera. Só não deixe ninguém uma fera. Por favor, pirraça, vou me atrasar. Ele tentou me impedir. Aquele namorado sabe. Tentou me pegar dentro de um pote e me enfiar. Mas não deu certo, não funcionou. E minha vingança não decepcionou. Minha vontade foi aceita. Caso contrário, os canhões ficariam mais presos. Revele. Que bom que você veio. Lucan tá logo ali. Revele. Posso ajudar? Sebastian disse pra falar com você sobre um clube. Se o Sebastian te indicou, é só o que eu preciso saber. Eu coordeno os duelos do clube Varinhas Cruzadas. Só é possível entrar com convite. Então você deve ter impressionado, Sebastian. Fico feliz. O Sebastian também não é nada mal como duelista. Deve ser incrível ver vocês duelando. Como Varinhas Cruzadas funciona exatamente? Você vem até aqui, eu seleciono os oponentes e quem ainda estiver de pé no final, vence. É assim que determinamos os melhores duelistas da escola de uma vez por todas. E, pra animar as coisas, o vencedor leva um prêmio. Tem interesse? É claro! Duelar é um passatempo divertido. Concordo. Em Varinhas Cruzadas, você também pode duelar em dupla, se quiser. Na primeira vez, sua dupla será o Sebastian. Da próxima vez, traga um parceiro ou duele por si só. Então, quer entrar na disputa? Vamos pra disputa. Espetacular! Lancem os fogos! Você vai se arrepender de ter vindo. Levioso! Protego! Espírito!
que essa doeu. Que tal outra rodada? Sim, ainda estou no jogo. Brilhante! Levioso! Proteja! O Sebastian tinha razão sobre você. A competição vai ser acirrada, mas continue assim e talvez você conquiste o campeonato da escola. Ótimo! Conte comigo. Ótimo! Olha, leva algum tempo para organizar os duelos. Fale comigo depois e talvez eu tenha um adversário para você. Parabéns de novo pela primeira vitória em varinhas cruzadas. Luta bem. Espero te ver por aqui de novo. Pode ser tão difícil quanto parece. Olá, estava me procurando. Revelio! Nath! Espero que não tenha esperado muito. Imagina! A professora Weasley me disse que você precisa ir para Hogsmeade. Você deve estar querendo ter as suas coisas de novo. E ver a aldeia. Mal posso esperar por isso. Ótimo. Podemos ir? Prepare-se para uma visita de primeira classe em Hogsmeade.
Adorei quando a professora Weasley me pediu pra te acompanhar. Sério? Sim. Já estava pensando em te convidar antes disso. Achei que você gostaria de uma cerveja amanteigada na aldeia. A coruja da professora Weasley veio na hora certa. Nossa, como é bom respirar ar fresco depois de ficar enfurnada em runas antigas. Acredite, foi um erro ter me matriculado nessa aula eletiva. Eu acredito. Mas não sei se dá pra chamar de eletiva quando foi a sua mãe que escolheu a aula por você. Hogsmeade é linda nessa época do ano. Todo mundo diz pra visitar a aldeia no Natal. Mas esse é um dos poucos feriados que prefiro passar em casa. Não gosta muito do frio, né? Ai, não me importo tanto com o frio, mas demorei pra me acostumar. Não neva onde eu cresci. Ah, espere, por aqui. Sempre encontro Hemerobius por aqui. Revelio. Ah, é? E o que eles têm de especial? Eles têm uma aparência curiosa, mas se você cozinhá-los, viram um ingrediente para poções. Olhe, saindo da Floresta Proibida. Hipogrifos. Será que alguma coisa os assustou? Ouvi dizer que hipogrifos foram vistos por perto. Acha que a Pop já viu os hipogrifos? Com toda certeza. Provavelmente já deu até... À esquerda está a Floresta Proibida. Alunos são proibidos de entrar, como o próprio nome diz. Por que ela é proibida? Os professores dizem que é perigosa demais. Acho que chamar de proibida só deixa ela mais tentadora. Ah, ali está a Hogsmeade, sobre o morro, depois das ruínas. Passaria a minha vida toda explorando se pudesse. Foi uma surpresa quando a professora Weasley disse que você conhecia a região, já que não está aqui há muito tempo. Ela disse isso? Acho que ela sabe mais sobre mim do que eu pensei. Devo dizer, podemos aprender bastante na sala de aula, mas também há muito o que descobrir além das paredes do castelo. Como está a sua adaptação? Lembro que as minhas primeiras semanas foram bem estranhas. Tudo era tão... novo e diferente. Estou me acostumando com tudo. E você? Já está se sentindo em casa? Ainda sinto falta da minha terra natal. Mas aqui também é bonito. E explorar além do castelo me ajudou bastante. Diria que agora já me sinto em casa em Hogwarts. Tomara que aconteça o mesmo com você. Senhor Moon! Ele é o zelador de Hogwarts. Não parece estar indo muito bem. Hã? Olá, Senhor Moon. Conhece a nova adição do quinto ano? Ah, muito prazer. É melhor voltar, senhorita Onai. Voltar e... correr. Está tudo bem, senhor? E olhou direto pra mim com seus olhos... Quem, senhor Moon? Um sem... inviso. Feio, peludo e... assustador. Eu vou pro castelo, onde é seguro. Boa sorte pra vocês. Pobre Sr. Moon. Um semi-inviso? Acho que ele se divertiu até demais na aldeia. Acho que nunca vi ele naquele estado. Quase lá. Tem muita coisa pra ver fora das paredes do castelo, além de Hogsmeade. Será um prazer explorar com você quando quiser. Com todos esses boatos sobre os duendes, talvez seja uma boa ideia ter uma amiga ao seu lado. Vou me lembrar disso, Nath. Agradeço.
Pronto, chegamos. O problema é saber por onde começar. O Três Vassouras é o lugar certo para tomar uma cerveja amanteigada. E na Dedos de Mel você vai encontrar qualquer guloseima que imaginar. Revele. Não sei qual a minha loja favorita. Cada vez que vem... Uma coisa é certa. Dá para encontrar de tudo em Hogsmeade. A professora Weasley disse que você precisava de receitas de poções, feitiçarias, sementes e... Uma varinha nova. Claro! Você vai adorar o Sr. Olivaras. Quero muito ver o que você vai fazer com uma varinha própria. Você deve conseguir coletar tudo o que precisa e ainda ter tempo para explorar um pouco. Conheça Hogsmeade no seu próprio ritmo. Podemos nos encontrar na Praça Central quando terminar. Aproveite! Até daqui a pouco! Uma pessoa interessada. Com licença, senhor. Vim buscar as feitiçarias que a professora Weasley pediu. A Matilda falou de você. Suspeitei que apareceria em breve. Sou o proprietário. Thomas Brown. Suponho que já tenha tido aulas de conjuração. Receio que ainda não, senhor. Ah, mas terá logo, logo. É a verdadeira essência da magia. Criar alguma coisa do nada. É uma coisa bastante complexa, claro. Mas é aí que entram as minhas feitiçarias. Dedique-se a seus estudos. E logo você pode impressionar até a professora Weasley. É mesmo algo a se almejar, Sr. Brown. Mal posso esperar por esse dia. E eu também. Feitiçarias são extremamente úteis para conjurar itens como móveis e peças de decoração personalizadas. Mas vou deixar essa parte para a professora Weasley. Agora, vamos pegar as feitiçarias que você precisa. Uma mesa de plantio e uma estação de poções, certo? Acho que sim, senhor. Bom, nada como poder cultivar seus próprios ingredientes e fazer o que quiser, quando quiser. Vamos ver. Que tal dar uma olhadinha nos produtos? Se quiser, fique à vontade para olhar o resto do meu estoque. Revele. Mas é interessante para eu entrar lá.
Boas-vindas a J-Pip em Poções. Revelio! Com licença, senhor. Ah, por Merlin. Quando ouvi o sino, pensei que você fosse a senhorita Lao Wang. Não que ela venha muito aqui. Mesmo assim, acho que também nunca te vi por aqui antes. Na verdade, é a minha primeira vez em Hogsmeade. É mesmo? Bem, Percy Pippin ao seu dispor. E esta é a J-Pip em Poções. Uma poção para qualquer aflição. Você já deve ter visto na placa, mas meu avô sempre me fazia dizer a frase completa. Como posso ajudar hoje? A professora Weasley disse para eu vir pegar algumas receitas. Acabei de chegar em Hogwarts. Ela falou de você na coruja que me enviou. Já deixei tudo separado para você. Se for igual a mim, na sua idade, provavelmente vai querer levar um estoque de poções. Preparação de poção é uma arte fascinante, não acha? Sempre disse que elas fazem tudo que uma varinha faz. As poções são tão versáteis assim mesmo? Não são tão espalhafatosas quanto feitiços, mas não se engane. Elas são muito poderosas. Podem curar, destruir, proteger. Logo, logo você vai descobrir. Como é sua primeira vez aqui, saiba que não vendo apenas receitas de poções. Também ofereço preparos de pronta entrega para todas as situações. E crio novas poções de vez em quando. Volte sempre para não perder as novidades. Mas agora, vamos pegar as suas receitas. O que posso fazer por você? Fique à vontade para olhar o resto do meu estoque. Ou volte depois, se estiver com pressa agora. Olá! Com licença, senhor. Vim buscar as sementes que a professora Weasley me pediu para pegar. Ah, sim, o Dítano. Então, foi você que acabou de chegar no quinto ano? Pelas barbas de Merlin, entrar em Hogwarts no quinto ano, sua vida deve estar de pernas pro ar. Nem um pouco. Prefiro enxergar tudo como uma grande aventura. Meus parabéns. Nem todo mundo tem maturidade para aceitar as coisas como elas são. A propósito, me chamo Timóteo Teasdale e essa é minha loja, o Nabo Mágico. Eu deixo o carrinho aqui fora porque gosto de uma boa conversa. Como vou me manter bem informado se estiver enfurnado lá dentro?
Acho que não. Também tenho muitas plantas além das sementes. Cultivo tudo pessoalmente. E minha especialidade são ingredientes para poções. Até o Pippin compra de mim. Mas que tal pegar o seu pacote de sementes de dítano? Deixe-me adivinhar, quer ver as novidades. Pode olhar à vontade. Aposto que há vários ingredientes que vão te interessar. Revelio! Pelas barbas brancas de Merlin, de novo não. Eu já estou indo. Ah, é você? Um momento, por favor. Ah. Olá, senhor. Estou procurando... Uma nova varinha, sim. Já estava na hora. Sim, eu... Já era hora? Bom, você acabou de chegar ao quinto ano, não é? O que estou dizendo? É claro que sim. Gerbold Olivaras, meu nome. É claro que você já ouviu falar dos Olivaras. Sei disso. Os melhores fabricantes de varinhas do mundo. É um prazer conhecer você. Garanto. Agora venha comigo. Vamos achar a varinha perfeita pra você. Não, não, não. Você não. Ah, sim. Sim. Núcleo poderoso. 26 centímetros. Deve funcionar. Aqui, experimente essa. Vamos, sacuda! Estranho. Mais uma vez, vamos. Pode sacudir. Poxa vida! Essa não deu muito certo, não é? Vamos achar alguma, não se preocupe. Não é essa, não. Talvez. Sim. Uma madeira rara, 35 centímetros, fibra de coração de dragão. Já sei, vamos tentar essa aqui. Minha nossa! Parece que você vai ter que voltar para a estante. Isso está mais complicado do que eu poderia imaginar. Que intrigante. Cadê você? Quem sabe... Aí está você. Sim. Acho que pode ser essa. Vamos! Pegue! Muito curioso! Intrigante. Muito curioso. Que intrigante.
Muito curioso. Que intrigante. O que você achou? Extraordinário! Outra varinha, outro início de um futuro brilhante e mágico! Então, o que sentiu? É bom. Diferente. Senti algum tipo de energia. É compatível? A conexão pareceu especialmente poderosa. A varinha certa aprenderá com você, assim como você aprenderá com ela. Não vejo a hora de testá-la. Imagino que sim. Uma varinha com núcleo de fibra de coração de dragão produz uma magia fascinante. E o vínculo entre você e a sua varinha tende a ficar cada vez mais forte. Não se espante com a capacidade de sua varinha de perceber suas intenções, principalmente em momentos difíceis. Isso é incrível, Sr. Olivaras. Agora é com você. Venha me visitar novamente se eu puder ajudar de alguma forma. Bom, isso é tudo. É melhor eu procurar a Nadi. Ultimamente eu... Tudo pronto. Agora entendi o que você disse sobre não conseguir escolher uma loja favorita. Vamos andar um pouco mais. Talvez hoje eu finalmente escolha uma. Trasgo? Vocês derrotaram um trasgo adulto, por conta própria. Acho que sim. Sinceramente, não lembro de muita coisa. Pelas barbas de Merlin, você está bem? Estamos sim, e ficamos felizes em ajudar.
Foi muito mais do que uma ajuda, se me perguntar. Coragem assim só se encontra nos aurores. Se vocês estiverem bem, talvez não se importem de me ajudar a colocar algumas coisas de volta no lugar. É claro, agente. Singer. Agente Singer. E obrigada, de novo. Reparo. Vou ver o que ele quer. O dano não foi maior. Repare. Menos uma coisa para preocupar a gente, Singer. Morre mais. Olá, senhor. Acho que não nos conhecemos. Permita que eu me apresente. Augusto Hill, alfaiate extraordinário. Gostaria de agradecer pela sua bravura ao enfrentar aqueles trasgos e por sua ajuda na restauração da aldeia de Hogsmeade. Foi um prazer ajudar. Honestamente, você merece uma ordem de Merlin, mas eu posso oferecer uma coisa muito mais útil. Eu sou o dono da Trapo Belo Moda Mágica e o meu estoque contém itens únicos com certas, digamos, proteções, do tipo que salvam vidas. E como eu receio que você ainda vai enfrentar mais perigos, eu quero que fique com um conjunto de vestes. Um agradecimento pelo que fez hoje. Agradeço, Sr. Hill. É muita generosidade sua. É o mínimo que eu posso fazer. Agora, que tal experimentar essa aqui? Muitas coisas para conferir hoje. Fique à vontade. Que visita extraordinária a Hogsmeade. Acho que nós merecemos uma cerveja amanteigada, especialmente você. O que acha de irmos ao Três Vassouras? Parece uma boa ideia. Maravilha. Vamos por aqui, então. Eu tenho vários outros itens dignos de batalha, caso se interesse. Revelio! Sinta-se à vontade para explorar minha loja. Lumos. Leviosa. Revelio.
Se não estiver muito movimentado, talvez você até encontre Cirona, a dona. Ela é encantadora e uma bruxa poderosa. Faria bem em conhecê-la. Você falou que apanharia a criança quando ela chegasse em Hogsmeade. Disse que só precisava de uma distração. Eu dei uma distração. Acabei de ver uma criança acabar com sua distração. Quem é essa criança? O que está escondendo? Só fique sabendo que se não pegar a criança, você não terá mais serventia para mim. Vamos. Eles nos viram? Acho que não. O que o duende estava fazendo com Victor Rookwood? Ringrock está trabalhando com o Rookwood. O duende do profeta diário? Sabia que já tinha visto ele. Rápido, vamos entrar no Três Vassouras. Foi um prazer ver você, Lord Gok. Avisarei se tiver mais notícias. Obrigado, Cirona. Fique bem. O que eu posso... Ah! Nunca vi você por aqui antes. É a minha primeira vez aqui. Boas-vindas. Pago a cerveja amanteigada. Fiquei sabendo do ataque. Logo vou ver como estão os outros lojistas e moradores. Que bom que vocês não se feriram. Tive uma bela ajuda. Essa pessoa derrotou um trasgo. É mesmo? Muito bem. Agradeço por isso. Foi um prazer. Como assim? Trasgos em Hogsmeade? Isso nunca aconteceu? Tem alguma coisa errada. Os únicos grosseirões que aguentamos por aqui são... Falando neles... Aquele que vi saindo era o Lord Gok? Sua clientela já não é mais a mesma, Cirona. Não se preocupe, Victor. Quando vocês saírem, eu sei que minha clientela vai ficar bem melhor. Eu não faria isso se fosse você, Teófilo. Ora essa. Não precisa de drama. É essa criança que eu quero, afinal. Essa criança tá tomando uma merecida cerveja amanteigada. Só quero dar uma palavrinha. Acho que você não me ouviu. Eu disse que a criança está ocupada. Não acham que muito sangue já foi derramado hoje? Vamos, Teófilo. O Três Vassouras já não é mais o mesmo. Vamos para outro lugar. Cerveja amanteigada não é eterna. Pelo jeito, você fez um péssimo inimigo. Tenha cuidado. Rookwood e Harlow são piores do que qualquer trasgo por aí. Trasgos, Rainrock e Rookwood? O que você está escondendo? Prometo que vou te contar tudo, mas é melhor que seja mais tarde. Acho que agora é uma boa hora para voltar para o castelo. Revenha. Ainda bem que a Cirona estava lá. E que ela não se deixou intimidar por valentões como Rookwood e Harlow. Quero entender o que está acontecendo. E espero que você me conte. Mas agora é melhor voltarmos ao castelo. A professora Weasley logo vai descobrir sobre o ataque do Trasgo, se é que já não sabe. Não quero deixá-la preocupada.
Revele. Lumos. Revelio! Lembre-se de que você estuda em Hogwarts e não no Três Pastoras. Você nunca vai ver. Vamos começar nossa próxima obra. Revelio. Se apagaria tudo o que aconteceu naquele dia. Revelio! Professor, é bom ver o senhor. Digo mesmo. Graças a Merlin, você está bem. Eu soube do ataque. Trasgos em Hogsmeade? Senhor, os trasgos usavam armaduras com um brilho sombrio, como a coleira do dragão. Prata de duende. Renrock controlou o dragão com isso. Mas como? E por que enviar trasgos para... Estavam lá por minha causa. Ouvi o Renrock conversando com o Victor Hookwood. Renrock estava em Hogsmeade? Com Hookwood? Os trasgos eram uma distração do Renrock para que o Hookwood me pegasse. Mas a Cirona e os clientes do Três Vassouras interferiram e ele não conseguiu. Isso é grave. Se os duendes do Renrock e os bruxos das trevas estão atrás de você, eles querem o que encontramos no cofre. Eles querem um relicário. O senhor descobriu alguma coisa nele? Sim, sim! Descobri uma inscrição. Quando li em voz alta, esse mapa apareceu.
Encantamento inteligente. Com certeza é um mapa de Hogwarts. Mas não sei para onde leva. Leva à biblioteca. Mais especificamente até a seção reservada. E um pouco além. Estou vendo rastros de magia no mapa. Suspeitei que você veria alguma coisa. Vamos? Aprecie o seu entusiasmo. Eu também estou ansioso para descobrir o que nos espera lá. Mas se aprendi alguma coisa com nossa experiência em Gringotts, sem falar do que aconteceu com Miriam, foi que esse é um caminho muito perigoso. Gostaria que você trabalhasse com a professora Hackett antes de continuarmos. Mas, senhor, a biblioteca não pode ser tão perigosa. Só estamos procurando um livro. Talvez seja só um livro, mas temos que nos preparar para o pior. Venha me ver quando tiver aprimorado suas habilidades de defesa. Vou avisar a professora Hackett da sua visita. Rebeca. Revelio! Era se alguém novo na escola pudesse me ajudar. Vim pelo novo feitiço que queria me ensinar, professora. Ótimo. O professor Fig falou que a conclusão das suas tarefas de magia defensiva é urgente. Assim, você aprenderá incêndio, o feitiço de atear fogo. É útil para acender tochas, queimar teias de aranhas. E, quando necessário, nos defender contra aqueles que querem nos machucar. Parece versátil. De fato. Mas antes de começarmos, quero que conclua algumas tarefas. Algumas delas vão te surpreender. É incrível como os alunos acham que os professores não sabem. Quando acabar, me procure. Então começaremos a praticar incêndio. Você sabe onde me encontrar quando terminar. Acho que varinhas cruzadas não é uma coisa tão secreta assim. Uma boa alma poderia me ajudar? Acho que sim. Vamos ver o que vai aparecer.
Não tenho medo de enfrentar ninguém da escola. Eu sei, Sebastian, eu sei. Que bom que voltou. Olá, Lucan. Posso usar o boneco de treino? É claro. Vou pegá-lo e te dar uma lista de combinações para praticar. Quer tentar agora? Seria ótimo. Conjure todos os feitiços antes de o boneco aterrissar. Me avise se tiver que parar de praticar antes de finalizar todos eles. Você consegue! Já chega de praticar. Você se saiu bem. Agradeço, Lucan. Eu digo que é melhor descobrir as fraquezas durante o treino do que no duelo. Você será um desafio tanto agora. Olá, Lucan. Tudo pronto para a próxima rodada de varinhas cruzadas? Está sim. Tenho um grande duelo preparado. Mais uma rodada? Tudo pronto. Vamos lá. Ótimo. Você vai duelar em dupla? Sim, Anat. Então vamos começar. Se preparou para perder? Desculpe qualquer coisa. Lá se vai minha bola. Bravo! Dei o meu melhor. É verdade. Você já chamou a atenção dos outros duelistas, mas depois da última rodada vão começar a pegar no seu pé.
É melhor continuar praticando se quiser vencer. Ou pelo menos sobreviver à próxima rodada. Eu aviso quando estiver tudo pronto. Espero te ver lá. A próxima rodada é para bexigas, por assim dizer. Concluí a tarefa. Era se alguém novo na escola pudesse me... Você está bem? Não sabe quem eu sou? Zenobia Nook. A garota que todo mundo odeia sem motivo. Sinto muito pelos outros alunos não terem sido amigáveis. Você é gentil. Pelo jeito, ainda existem pessoas decentes por aqui. Eu queria fazer novos amigos. Por isso eu trouxe a minha coleção para a sala comunal. Minha coleção de bexigas. Esperava que alguém quisesse jogar comigo. Você já ouviu falar de bexigas? É um jogo ótimo. Parecido com bolinhas de gude. Mas se perder, espirra um fluido fedorento em você. Bexigas? Parece um bom desafio. É o que eu tava tentando explicar pros outros. As pessoas podem ser malvadas às vezes. Só porque ficam encharcadas com gosma de bexiga. Não tenho culpa se perdem. Imelda é uma das piores perdedoras. Everett e Astoria são péssimos também. E agora esses perdedores tomaram minhas bexigas e esconderam em lugares bem altos pela escola. Que exagero da parte dessas pessoas. Nem me fale. Enfim, não sei como vou conseguir recuperá-la sozinha. Ainda não conheço os feitiços necessários. Mas talvez... alguém altruísta e com talento e que acabou de chegar no quinto ano possa me ajudar. Vou ver o que posso fazer. Agradeço a ajuda. Se encontrar todas as minhas bexigas, volte e fale comigo de novo. Logo, logo eu vou voltar a jogar Toca da Serpente e 5 bolinhas sozinha. Thank you.
Revele-o! Acho que não posso fazer isso agora. Melhor voltar depois. Eu tô fazendo de errado. Olá. Acho que não nos conhecemos. Ah, olá. Eu sou a Lenora. Desculpa se pareço um pouco distraída. Todo mundo me acha maluca. A Samantha me chama de excêntrica. Mas é essa pintura. Nunca reparei nela antes. Se eu conheço Hogwarts, e eu conheço bem, uma moldura vazia não aparece do nada. Tem coisa aí. Se eu tiver tempo, posso dar uma olhada. Deve ser intrigante. Ah, já quebrei a cabeça por tempo demais. Espero que você tenha mais sorte do que eu. Avise se encontrar alguma coisa que possa jogar uma luz sobre. Isso deve ser uma pista.
Vou explorar para ver se está perto. Eu realmente fiz a maior confusão. Revele. Não temam, jovens cavaleiros de batalha, pois tenho um coração valente e não perecerei
Lumos! Este parece ser o local da pintura. O que tem de tão especial sobre ela? Lumos. De volta para sua moldura, pequena mariposa. Soube que alguém lançou um pedido. Eu sabia que tinha uma conexão. Melhor contar para Leonora que resolvi o quebra-cabeça da moldura vazia. Leonora, resolvi o mistério daquela pintura. Solucionou? Como? Eu achei o lugar mostrado na pintura e depois usei Lumos para guiar uma mariposa de volta à moldura. Faz sentido, eu acho. Que pena, eu tava tão perto. Você leva jeito com enigmas. A Nath também. E o Amit. Mas ele exagera na explicação. Bom, fico feliz que alguém tenha conseguido. A mariposa! Devia ter pensado nisso. Puxa vida, vou me encrencar. Está tudo bem? Ah, olá. Bom te ver de novo. Obrigada por perguntar e não tá nada bem. Eu acho que arrumei encrenca com a bibliotecária. Quando nos conhecemos na sala comunal, eu estava tentando lançar um feitiço não verbal. Bem, eu dominei aquilo. E agora eu decidi criar meus próprios feitiços. Achei que tinha finalizado o leve como uma pena para usar nos meus livros da biblioteca. Meus braços ficam doendo de carregar eles o dia todo. Mas devo ter confundido o latim de pena para pássaro no encantamento. Porque quando eu abri a bolsa agora na biblioteca, eles literalmente saíram voando. Na verdade, parece brilhante. Obrigada. Mas acho que a bibliotecária não vai compartilhar da sua opinião. Eu mesma poderia recolher os livros e remover o feitiço. Mas não é a primeira vez que os meus feitiços perturbam a paz da biblioteca. A Mitch contou pra Madame Scribner que os livros voadores eram meus. E ela disse que se eu causasse mais confusão, ia escrever pros meus pais. Será que pode pegar os livros pra mim? São só 5. Ela não vai suspeitar de alguém que acabou de chegar. Acho que eu posso ajudar, se eu tiver tempo. Ficaria muito agradecida. Um dos livros é o meu diário. Não quero que ele acabe nas mãos erradas. Se puder coletar os livros e trazer pra mim, eu consigo remover o feitiço. Vou ter que usar Akio pra pegar aqueles livros. Consegui. Só faltam 4.
Esse deve ser o diário da Cressida. Se eu fosse ela, eu também gostaria de tê-lo de volta. A leitura pode ser tão mágica quanto os feitiços. Por que os alunos não... Esse foi o último. Agora vou levá-los para Cressida. Cressida, eu peguei seus livros, inclusive seu diário. Ai, que alívio. Obrigada. É com muito prazer que tiro esse peso das suas mãos. Prontinho. Bom, eu aprendi minha lição. Não vou mais praticar feitiços na biblioteca por um bom tempo. Agora vamos descobrir onde foi que eu errei. Eu acho que é melhor eu começar a praticar o meu latim. Que bom que existem pessoas confiáveis. Certamente não gostaria de ninguém lendo meu diário.
Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente.
Imagino que o Sr. Brattleby conseguiu acolher você. Terminei todas as tarefas que me passou, professora Hackett. Fico feliz por isso. Então deve ser a hora de aprender incêndio. Deve ser, professora. Sim. Lamento dizer isso, mas visitei muitos colegas descuidados no St. Mungo's. Garanto que o fogo é um servo instável. Então, seu lançamento de feitiços é impressionante. Só espero que você não entre na aula com as suas vestes pegando fogo. Não quero encerrar a lição de hoje com as suas vestes em chamas. Vamos começar. E lembre-se, foco no movimento da varinha. Concentre-se e mantenha a varinha firme. Bom trabalho. Continue e tente não se incendiar. Incêndio! É libertador atear fogo nas coisas, não acha? Ei! Poderia me ajudar? Aí está você. Olá, senhor. Ficará feliz em saber que eu pratiquei magia defensiva com a professora Hackett. Fiquei sabendo. Ela disse que você se saiu bem com a varinha nova. Siga praticando com ela e os outros professores se quiser aprimorar suas habilidades. Dito isso, não vou mais atrasar nossa ida à biblioteca. Então, podemos ir? Filho! Tenho trabalho. Venha. Diretor, tenho companhia agora. Ficam para depois, indefinidamente, como sua companhia. Pensei que depois de todo o problema que me causou com o Osric, você gostaria de se redimir. Na minha sala, em 5 minutos. Aquele homem irritante. Infelizmente, nossa ida à sessão reservada ficará para outra hora. Mas, professor... Não temos escolha. Seria imprudente provocar ainda mais nosso ilustre diretor. Podemos nos encontrar depois que concluir a minha labuta.
Sebastian comentou sobre entrar na sessão reservada. Talvez ele tenha alguma ideia. Sebastian, aí está você. Eu esperava encontrar você. Eu estava no Três Vassouras depois do ataque do Trasgo e vi o que aconteceu com Rookwood e Harlow. Poucos alunos chamam a atenção de Victor Rookwood. O que aconteceu? Parece que ele está trabalhando com o Rainrock, que quer uma coisa que encontrei em Gringotts. Rainrock? E quando você foi a Gringotts? Nós fomos parar lá depois do ataque do dragão. É uma longa história. O Fig tinha uma chave de portal. Uma chave de portal pra Gringotts? Não entendi. Nem eu entendi direito e eu estava lá. Enfim, acabamos em um cofre antigo, onde achamos um mapa que indica o caminho até a sessão reservada. Não tá falando sério. Estou sim. O professor Fig insistiu para eu não contar a ninguém sobre isso. E acho que já falei demais. Certo. Seu segredo tá seguro comigo, seja lá qual for. Agradeço, Sebastian. Você comentou que é sagaz o bastante pra não ser pego na sessão reservada. E eu sou. Me encontre na biblioteca hoje à noite. Não conte a ninguém. Agradeço, Sebastian. Até mais tarde. Tá vendo? Temos que alcançar aquela porta. E esses monitores irritantes adorariam nos entregar pra Scribner. Então não deixe que nos vejam, entendeu? Eu sei andar de fininho. Vamos! Espera. Tem um feitiço que é melhor saber. O feitiço da desilusão. Ele é bom para chegar a lugares onde você não deve ir. Quando lançá-lo, você vai parecer só um truque de luz. Isso enquanto você mantiver a distância e ficar em silêncio. Tá dizendo que eu posso mesmo ficar invisível? Mais ou menos isso. Não é tão infalível quanto uma capa, mas elas são caras. E os feitiços são de graça. Experimenta. A bibliotecária ainda tá aqui. Rápido, atrás da estante. Droga! Você me disse que a bibliotecária já teria ido embora. Eu disse que havia uma chance, mas não tem problema. Tá vendo a mesa dela ali atrás? A chave tá na gaveta daquela mesa.
Escuta, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar uma distração para tirar ela do caminho. Você foca em pegar a chave. Eu te encontro em frente à sessão reservada. Você distrai e eu pego a chave. Entendido. Eu disse que você entraria. E eu cumpro o que eu prometo. Pode confiar. Tem alguém aí? É você, pirraça. A chave está aqui. Minha nossa, que bagunça! Ah, esse foi encantado para parecer mais útil do que é. Já me enganou duas vezes. Nunca julgue um tomo pela capa. Fantasma, não deixe que ela veja você. Ter sido um daqueles livros encantados. Deve estar tudo limpo agora. Não precisamos mais nos esconder. Afinal, o que você anda procurando? Tô procurando uma cura pra minha irmã gêmea, a Anne, pra que ela possa voltar a Hogwarts. Revele. Porque Merlin sabe que todos já desistiram. Por que acha que vai encontrar uma cura na sessão reservada? A enfermeira-chefe de Hogwarts não pode ajudar a Anne? Não. Tentamos de tudo, da enfermeira Blaine ao Sentimangos. Mas posso pesquisar sozinho. Não precisa se preocupar com isso agora. Vamos nos concentrar no que você procura. Que seria o quê, exatamente? Vou saber quando encontrar. Isso tudo é muito misterioso. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. Segredos das artes mais tenebrosas. Estou surpreso. Revele. Pirraça, você não... Eu vou contar! Maldito pirraça. Preciso impedi-lo ou pelo menos dar uma boa desculpa para a bibliotecária sobre isso. Espera, eu não quero que tenha problemas por minha causa.
Sei lidar bem com os professores quando se trata de assuntos disciplinares. Além disso, gosto de amizades que me devem algo. Pode ir. Boa sorte na sua busca. Onde aquele maldito poltergeist se meteu? Sei um feitiço para consertar essa armadura. Repare. Revelio. Repare. Lumos. Revelio. É claro. Rastros de magia ancestral. Deve ter algo mais nessa sala. Onde será que vai dar? Revelio! Revelio. Ah, tenho que despertar aquela runa ali. Levioso. Incêndio. Revelio. Será que consigo acertar a runa com um feitiço? Revelio. Guardas a postos. Era de se esperar. Yeah.
revele. Deve ser o caminho. Mas pra onde? Quase lá. É melhor eu manter a calma.
A senhora queria me ver, diretora Fitzgerald, professor Rackham? Senhorita Isidora Morganek, bem-vinda. Professor Hookwood, professor Bakar. Soube que você está se adaptando bem à vida em Hogwarts. Estou sim. Fico feliz, ainda mais diante da sua situação inusitada, começando no quinto ano. Por coincidência, eu também comecei em Hogwarts no quinto ano. Nunca soube de outro caso assim. Senhorita Morganek, quando nos falamos ontem, depois da aula, você perguntou sobre os belos redemoinhos que viu anos atrás, quando visitamos seu vilarejo. Eu reconheci todos vocês na hora. Nem sei como agradecer pelo que fizeram. Que bom que ajudamos. E sim, eu vi redemoinhos de magia naquele dia por toda parte. Meu pai insiste que era coisa da minha imaginação, mas parecia bem real pra mim. Não era a sua imaginação. Percival, o professor Rackham também os vê. Mas nunca soubemos de ninguém mais. Eu não entendo. O que são eles? Os sussurros ou rastros que aparecem quando uma forma específica de magia ancestral é usada. Magia ancestral? Poucas pessoas são capazes de usá-la. Hogwarts em si é uma fortaleza de magia ancestral. Se eu consigo ver rastros de magia ancestral, então quer dizer que eu posso usá-la? Com o treinamento adequado. Mas não vamos nos precipitar, senhorita Morganek. Antes que possa receber o treinamento, você tem que dominar tudo o que Hogwarts tem a oferecer. Uma magia poderosa como essa faz grande estrago nas mãos erradas. Poucos indivíduos deveriam poder usá-la. Sendo assim, pedimos que você não fale com ninguém sobre o que conversamos aqui hoje. Sebastian? Entrando escondido na sessão reservada? De novo? Achei que já tinha desistido dessa travessura. Claramente, as detenções não bastam. Receio ter que informar isso ao diretor. Mas... Bom, de qualquer forma, o Pirraça me informou que você não estava sozinho hoje. Se alguém te forçou a isso, é melhor me contar. Você é inteligente. Não desperdice isso. Não tinha mais ninguém. Vim sozinho. Ah, Sebastian. O que seu tio vai dizer?